contando os dias. Assim no grupo, agora vai, o pessoal, calma, vai dormir. Eu falei, não consigo. Foi. Tem meses que eu tô elétrico. Eu imagino, nesse trabalho todo, eu lembro quando vocês estiveram aqui, que vocês estavam ainda trabalhando, né? Sim, o projeto. Porque ela foi gravada ao estilo analógico, né? Então deu muito trabalho. Por exemplo, a gente aprendeu a fazer aquela técnica que a saudosa, incrível Rita Lee fazia, de fazer as dobras de voz. Então a gente tem que fazer dobra de voz para a música ficar mais eloquente, porque a gente pretende colocar isso em vinil, né? Que é a vibe da banda, é aquilo que eu sempre sonhei. Eu cresci vendo LP na minha frente, eu quero ter o meu também, Anderson. Olha, e vai chegar lá. Então, para a música ficar nesse porte de funcionar numa plataforma tão antiga, né? A gente já gravou já com esse formato que cabe em qualquer tipo de mídia. Desde as mais digitais, né? Tanto que ela tem mais grave do que outras músicas da plataforma. E também ela tem essa adaptação muito fácil ao vinil. Entendo. É interessante isso, porque na hora que começou a tocar, eu não percebi que era, vocês tinham gravado de forma analógica. É, foi analógico. Eu não percebi isso, sério. Agora eu vou ouvir com calma, porque eu gosto de pegar essas músicas do pessoal que vem aqui e eu coloco no meu... Aí tem que ser no pendrive, né? Porque nem sempre está no Spotify, né? É verdade. Então eu coloco para ouvir, sabe? E fico prestando atenção no trabalho, para avaliar, enfim... E eu vou prestar mais atenção nesse trabalho de vocês. E a sua avaliação é importante, né? Que além de radialista, você é músico, né? Então, tem um peso, né? Você sabe que uma das minhas frustrações foi exatamente essa. Nós temos, quer dizer, o grupo hoje está meio parado, a gente está até conversando. Pra você ter uma ideia, hein? Aproveitando o assunto, a gente está até conversando de fazer um show de despedida, sabe? Assim, olha, em primeira mão. Né? Que legal. A gente está pensando em fazer isso. Mas tem gente que mora fora, hoje é mais difícil. Mas enfim, o nosso grupo foi fundado em 1979, para você ter uma ideia. Bacana. Época do vinil. Era de ouro. Em plena ditadura. Cantando música de Geraldo Vandré. Deixa eu ousadia. Gostei da ousadia. Ousadia. Quase fui preso, mas... Chega perto. Capuli, Mas aí a gente tentando gravar. Chegamos até a entrar num estúdio para gravar vinil, mas não deu certo, porque era muito caro, era muito difícil, entendeu? E quando nós fomos conseguir gravar com o apoio de alguns amigos, de uma empresa que patrocinou essa gravação, já estava na era do CD. Então nós gravamos CDs. Então fizemos dois CDs, gravamos dois em CD. Mas a minha frustração foi essa. Eu queria ter gravado em vinil. Por causa disso aí, eu queria ter esse registro no vinil. E agora virou moda, né? Todo mundo quer ter vinil, por mais que não tenha o aparelho, as pessoas querem ter como um estilo. A tecnologia analógica tá tendo um callback agressivo, né? Até exatamente. Aquelas câmeras antigas também, dos anos 90, com filme mesmo, as primeiras digitais também. Da virada do milênio ali, né? Tá tudo voltando, impressionante. Eu dancei, meu irmão já pegou duas. E eu vi uma ocasião, o Ralph, que é produtor musical, o Ralph é da dupla Christian Ralph, irmão dele. O Ralph, uma vez falando sobre isso. Eu quero ver alguém piratear um vinil. Não tem como. Eu quero ver alguém piratear um vinil. Não vai conseguir. Não tem como, né? Ele pode copiar para uma fita cassete, CD. Mas piratear o vinil não vai. É difícil. Entendeu? É verdade. E é interessante. E o som também, né, cara? É fantástico, viu? Muito bom.